aqui quem fala é o JP, trazendo mais um vídeo pra vocês, mais um daily vlog. E hoje a gente vai lá pro Horto de Mogi Mirim. E a gente vai lá e daqui a pouco a gente volta. Tchau! Galera, chegamos aqui no Horto já. No Horto de Mogi Mirim. E daí a gente vai filmar os macacos, os animais. Até daqui a pouco. Tchau! Arara vermelha, arara azul. E aquilo lá é o urubu? Não, gavião de rabo branco. Tá escrito aqui. Vermelho, azul. Fala um oi. Fala um oi. Fala um oi. Fala oi. Não, não vai falar. Aí, falou oi. E a gente chegou na parte das outras arara. Não, arara não, é pavão. Olha, aberto ainda. Hein? Ah, agora é a arara vermelha. Arara. Oh, acertei o nome. Arara vermelha. Não, tô dormindo. Dá uns levando. Aí você grava ela. Agora é uma tartaruga pequenininha. Olha aqui, ó. Ó o bichinho aí. Agora é um monte de tartaruga. Uma ali tomando um solzinho de boa. A maior. On your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love on me. Gente, agora a gente chegou no macaco-aranha. Macaco-aranha, macaco-aranha. Agora a gente vai ver o pavão. Pavão, não sei o nome desse bicho. Pato! Os patos, quer dizer. É muito bonitinho. Ali parece que eles são feios, mas é bonitinho. Olha a mãozinha dele, gente, que bonitinha. Olha aquilo lá. Acho que eles estão querendo sair. Olha que bonitinho. Corre não, não, corre não. Gente, olha aquelas flores. Não é muito bonita, mas é legal. Gente, agora eu vou mostrar o banheiro.
masculina. Ó, tudo limpinho. Com isso daqui, ó. Vida normalmente. Aqui eu só tô com uma mão só, e daí é meio difícil. Tudo limpinho. Você começa a ganhar aqui muito, hein? Galera, a gente chegou no final do vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e compartilhe e se inscreva no canal. E tchau! O que a gente vai comer? Essa batata daqui, ó. Muito bom. Mac, patrocina nós, hein? Tchau. Aê. Ah, gente, eu tava esquecendo, reparou em alguma coisa? Caiu 2 dentes meus, um aqui e outro aqui. Dessa vez fui eu que tirei um e o outro foi minha avó de São Paulo. Eu só queria falar isso mesmo, que eu tinha esquecido de falar lá no